Vai mais devagar. Desculpa, eu estava distraído. Com o quê? Passou-se alguma coisa? Não, não, não é nada. Estou só preocupada com algumas disciplinas. Podemos ficar aqui? Sim. Eu vou só fazer uma chamada, está bem? Ai, que ar, que ar. Estou, Tiago. Quem fala? Não, eu não me enganei no número, não. O quê? Onde é que está o Tiago? Onde é que... Estou. No número. Eu não me enganei no número e tenho a certeza que não era o Tiago. Era outro rapaz qualquer. Ele começou-se a rir e disse que o Tiago não podia atender. E a seguir desligou-me o telefone na cara. Onde é que vais? Olha, vou resolver isto, não achas? Precisas de alguma ajuda? Não, obrigado. Onde é que vais com tanta pressa? Tenho uma coisa para fazer. E pode saber-se o que é? Não. E namoradinho, onde é que anda? Larga. Esse Betinho é mesmo estúpido. Preciso bazar porque o maninho mais velho disse que ele gamou. E o maninho mais velho é tão estúpido que não percebeu que não foi o Tiago quem gamou. Não há hipótese. Aquela família é uma cambada de estúpidos. O quê? Que não me digas que vais dizer que eles são espertos. Como é que tu sabes que não foi o Tiago que gamou? Rodas, como é que tu sabes que não foi o Tiago que roubou? Morangos com açúcar. Foi completamente igual.